Boa tarde, meus senhores. Eu vou fazer o poema do Pum. No condomínio que eu estou morando, está formando um zum-zum. O condomínio foi multado por motivo de soltar pum. A síndica fez reunião para tomarmos precaução. Teremos que tomar cautela que comemos no meio do feijão. Principalmente ovo, repolho e batata, que faz aumentar a explosão. Já pensou se todos os condôminos sortam de uma vez só?